E pela sua vida, você jura? Juro. Pela vida da sua Juro. mãe? Pela sua Juro. vida? Tô gravando sim, cara. Falando Você sério. jura pela sua vida, mas não jura pelo seu cu? Sério, cara. Gravando, cara. Você prefere perder a vida do que perder o cu? Tô gravando sério, cara. Falando sério. Beleza, então. Aí. Cadê você? Vai você aqui. Nossa, velho. Essa sua arma é da punhetinha, mano. Que merda, velho. É a coisa da punhetinha. Nossa, filho da puta, vai me matar. Não, me deu tiro. Peraí. Precacete. Ai, já tudo. Tem que matar com. Mas vem aqui, tem que baixar agora porque tá muito alto. Esses matos aqui. E aí, Zé Manos? Boa? Ué. Onde é que eu tenho que ir? Eu tô perdido. Os parceiros ali em cima. Quem que morreu aqui na frente? Morreu? Vem, Achei mano, com dor de contigo. cabeça, tá ligado? Oi? Caraca. Eu vou morrer. Nossa, tá pegou. O bagulho. Ah, morri. O batedor me matou. Esse médico aqui tá levando time nas costas, hein, velho? Tá louco. Nossa, mano, tá cheio de gente, mano. Você é louco, vou morrer, velho. Aí, De velho, eu vou ter novo, que ir com de novo. dinheiro, na moral. Não dá pra ser de fuzileiro. Mais. Agora é só ir de médico. Eu vou morrer, velho. Cadê o médico? É tudo onde? Não tem mais nenhum médico vivo. Ah, tinha você, velho. Você me matou. Você não me salvou. Aí o cara também. Nossa, eu pedi socorro. Nossa, hein? Vocês são cuzão, hein? Fuzice total vocês, hein? É, Hellbait. Hellbait. Ah, me empurra, rapaz. Que sou eu? Ah, da poesia. Da poesia. Caralho, papo do caio, poesia. Tem sua É. missão, posso renascer de novo. Eu tenho moeda, grande merda. Então, toma. Poesia, toma, poesia. Essa coisa de punhetinha é mó ruim, velho. Você tem que ficar recarregando ela toda hora. Ah, com a 12 tem que recarregar. A minha não, a minha é automática, cuzão. E ó, puff, depois puff, depois puff, depois vai atirando até acabar as balas, depois se recarrega. Tá ligado? Você Minha começa com a gente automática. aí, viu? Ai. Tá caro, filho da puta. Ai, a geral quase passou já e eu tô aqui ainda. Por que puff? Morri. Nossa. Cadê geral? Ali atrás, geral, eu tô aqui. Não manda tocos, ó. E o outro cara. Matei de longe de 12. Grande merda. Você tem luneta, né, ô? Você tá vindo jogando? Lógico que eu tô. Ô, Zé Manos, vai destruir o muro lá, o muro, Vai ali, ó. Atrás de você tá detonar ali, ó. Vai lá, ó. Atrás dos caras, vai, corre, corre. Vai. Corre, sai daí, Zé Manos. Sai daí. Vai explodir. Aí, vai. Aí tem os caras aí, vai. Agora você mata. Mata todo mundo. Daí você tá. Nossa, você morreu. Você tá de Rose, velho, ó. Essa é boa. Você tá de 12, tem que ir puxando, tá ligado, parça? Tem que ir puxando, né? Tirando de perto dos caras. Você chega assim, sai correndo, você se arrasta no chão assim, levanta, já dá um tiro assim, bem no peito do cara. Tem que ir puxando.
Puxa, não é legal. Cara, eu vou ele bonito, não. Tem coisa aqui atrás de mim, eu acho. Nossa, ela tá aí em cima. Meu Deus, cara. Olha o corpo do cara aqui em cima.